Não vou gravar o placar mostrando que o Zermer tá ganhando. Ah, não, pera aí, velho, como assim? Opa, e aí, manos? Ó, tô aqui, galera, de novo. E aí, manos, acessem meu site, estéreo.com.br. Meu site que é melhor que esse, meu site é melhor. Meu site, pessoal, ah, sério, estéreo? É sério, estéreo, que eu deixo você falar do seu site, você me mata assim? É sério? Eu mato ele aqui. Eu vou te vingar, estéreo, peraí. Ô, estéreo, não, Patife, peraí. Nossa, me liga, não, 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 por favor. Não, peraí, na moral, não, me bateu aqui, morri. Ô, oh, esse estéreo tá muito maldoso, hein? Eu vou me vingar de você. Aí, agora sim. Obrigado, aí, Lipão. Eu vou trazer pro Lipão agora. Dane esse estéreo, mó falso. Aí, otário. Boa, Lipão! Otário. Boa. Ainda bem que essa não tava valendo ainda, hein? É WWQ, rapaz. Que é eu não tinha começado a gravar ainda não, que tinha dado erro aqui. Agora vai. Ih, que vacilou, mano. Tirou só porque botou, só porque fez o merchan. E aí, mano? Só porque fez o merchan. Que tá falando pra ti, fica que bicho com os leques. Para, estéreo! Para, Lipão! Não, velho, eu caí sozinho, não, não dá, eu não consigo, mano. Lipão.com. Não, parei de gravar aqui, vou começar de novo. Dá não. Então bora, então, bora sério. Agora eu não vou mais. Vai, essa é a última gravação. Vai, 3, 2, 1 e... E aí, manos? Gang bicho com os Lex. Bicho com os Lex aí. É isso aí. Ah, não, mano, não, é muita nossa. Pera aí, ó. Nem fui eu. Pera aí, que agora eu vou matar todo mundo. Não, eu não tô falando nada. Pera aí. Na moral, vem cá. Não, Zemmer. Ah! Isso, nada a ver, velho. Eu fui jogar o cara lá embaixo, onde o negócio veio. Não, Lipão, pega o seu. Não, Lipão! Aí, ó. Acerta meu site.com. Ah, então quem ganhar tem direito a divulgar isso? Quem ganhar divulga uma página. Quem ganhar divulga o site. Deixa aí, galera. www.patifeogato. Ogato.com. Deixa minha página pudim.com.br. Ah, eu fui desconectado, velho. Como assim? E o Patife, sabe por que minhas gameplays ficam bonitas? Por quê? Porque eu uso Ogato. Olha, Lipão, espero que tenha sido patrocinado, espero que vocês estejam ganhando dinheiro pra falar isso aí no meu vídeo, hein? Não, mas só os bons vão entender. É, pois é. Foda-se! Sai! Eita! Sai, estéreo! Segura, Patife! Mano! Meu Deus do céu, e agora? Deu! Pega ele, Patife, pisa nele! Ah, não dá, o cara que é mais defensivo ganha. Ah, meu Deus do céu, velho. Lipão é muito bom nessa escalada, ele parece um Homem-Aranha. Divulga seu site aí. Lipão não fala nada, tadinho do Lipão. Lipão! Não ia falar nada não. Ele não tem site. Quem, Zé? Isso é você, de galinha? Agora sim, cheguei aqui, ó. A galinha. Essa é aquela que quem ganha ganhou todas, hein? Agora eu cheguei pra botar moral nisso aqui. Essa é pra fechar, hein? É essa aqui, quem ganhar leva. Ih, chega então. É, ferrou, Lipão já ganhou já. Ah, não, na moral. Ih, rapaz. Opa, caiu. Para! Opa, caiu dois. Lipão. O Lipão ganhou todas. Não. Isso, me deu. Vai, Zemerson. Mostra quem é que manda. Ah, velho. Não. O cara tá usando hack, velho. Não é possível, não. É, olha o Lipão abraçando o Zemerson. Tá morto, Lipão. Ele tá morto, porra. Tô morto não. Vou levantar ainda. Não joga, não. Ô, Lipão. Você viu a técnica do Lipão? Ele agarra a pessoa e fica dando cabeçada. Olha, você viu isso? Agora vamos ver. Ih, perdeu de novo. Ah, velho. Na moral, ele só dá um e eu caio. Nada a ver isso. Caraca, velho, tu é muito mal, isso. Eu já tinha ganhado isso aqui. Você é um franguinho, eu muito franguinho. Com o nocaute, não. Muito frango, Zemerson. Quem que tá em pé aqui ainda? Quem que tá em pé aqui? Ô, Zemerson! Levantar, cacete! Mano, esse outro tá bugadão, não consigo matar ele. Consegue não, sabe por quê? Não consigo, mano, que merda é essa? Vai, Zemerson! Ah, já dizia. Ah, velho, ele não consegue. Tá, não. Dá pra confiar em você não, velho. Vai pro LOL. Calma, rapaz, eu sou tanque. Eu vou dando dano de pouquinho. Que merda, mano. O controle tá bugado. Não. Ah, Lipão mereceu. Velho, Lipão joga muito. Ele ganhou todas, mano. Lipão ganhou todas. E aí, o quê, Lipão? Lipão.com.br. É nóis. É isso aí. Fui. É isso aí. Lipão.